Fala galera, faz a parte começando mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, tá fazendo barulho alto. Hoje galera, eu sei que vocês não estão conseguindo me ver. Deixa eu tentar fazer. Galera, vocês não vão conseguir me ver. A gente tá tentando fazer a fogueira, só que a gente não tá conseguindo, velho. Sério, a fogueira ali tá pegando muito ruim ali. E mano, tá todo mundo aqui, vocês não vão conseguir ver. Vocês não vão conseguir ver a gente, porque tá todo mundo tentando fazer a fogueira, galera. Porque, olha, tá ventando muito, se vocês estão sentindo aquele toda hora, porque é vento mesmo. E pior... Ai, não. Você assustou, né, pai? Vai, não vem. E também, Vai precisar de jornal. tá, porra, vocês vão ficar perguntando. E também, galera, galera, eu tô vindo aqui, a gente foi tentar fazer a fogueira, o pulso não deixou, galera. Eu sei que tá tudo escuro, né, porque, né, tá uma merda, ó, merda. Vocês só estão conseguindo ver meus olhos aqui. Não tem como ir pra outro lugar, porque a gente tá fazendo a fogueira. E o João falou que o pai do Daniel tá ali no balanço. Mas faça outra lanterna, porque essa lanterna aqui tá pegando. Depois eu volto, galera. Só com a luz aqui melhor, peraí. Então, galera, agora vocês conseguem ver bem. Não! Não, fica assim. Não, você segura a câmera, que é mais fácil. E mano, a gente tá sendo muito bem. Por que você assustou? Você segura a câmera, vai. E mano, gente, não tem como a gente ficar aqui, porque... Pode ficar ali, pode ficar ali. Galera, tá ventando muito e também a gente tem que vigiar toda hora pra ver se tem gente vindo. 8 horas a gente vai sair, eu não sei que horas são. Eu tenho que ver aqui, peraí. Deixa eu ver. Galera, 7h15. 7h14, acho que é 7h14, não sei porquê. 7h14 e 7h15, tanto faz. A gente vai tentar sair daqui 8 horas. Só que a gente tem que manter o fogo, porque o papel não tem mais. Ó, o Manuel tá aqui também. Galera, tá de noite, eu ia chegar bem mais cedo, no final da tarde, mas não deu. Tô tentando mostrar a parede. Então é isso, galera. A gente não tem como fazer o vídeo inteiro pra vocês. E tem o Vitor, galera, da minha sala, falou que porque eu não entro, porque aqui fica muito escuro, não dá pra entrar, né? E tá uma dificuldade pra entrar mesmo, tá? Eu vou mostrar vocês o que estão fazendo ali. Estão mantendo a fogueira só pra gente começar a ficar ali, entendeu? Só tá ventando. Ó, galera, estão mantendo a fogueira. Assim, não nada aí, velho. Galera, olha isso. Vocês não estão conseguindo ver eles, tá? Então, depois desse vídeo vai ser outro vídeo. E eu vou ver se tem gente pra cá, só pra ver. Então, pegou. Fala baixo. Galera, estão fazendo lá, ó, tá vendo? Galera, talvez você tenha gente ali, porque a gente tá muito aqui embaixo, entendeu? Aí não dá pra gravar. Então é nóis, valeu, falou. E fui pra vocês, tchau. A câmera não...